don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you. Just... Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Ah, eu tô tão feliz, cara, que... Olha só, olha só a gente, como que Deus é maravilhoso. A gente, olha lá, quem que acordou? A gente pensou que ia passar só eu, a Anne, a Laurinha, o meu avô e minha avó. E olha só quem que tá aqui. Anne, apresenta aí, Anne, apresenta essas bênçãos. Gente, essa é a Mari. Dá um close nessa linda. Oh. Essa aqui, gente, é responsável. Ela e esse daqui, ó. William, responsável pelo bolo, sabe aquele de 800k? Yeah. É, eles são responsáveis. E aqui, e mostra essa linda aqui também, olha a gente, Isabela. Olha só, gente, olha. Olha que loira. Esse aqui é meu parceiro, ó, William. Tá só no, tá ali no, na carninha ali. Entendeu? Eu também tô ajudando, tá? Não vem falar que eu sou, deixa tudo pra eles, Reginaldo, não faz nada. Então, gente, eu vou mostrar pra vocês a carne aqui, ó. Churrascada. Eita. Aqui, ó. Já estamos assando uma carninha, gente. Aqui, ó. Olha lá. Eita. Graças a Deus, gente. Nosso ano novo, graças a Deus, tá uma benção. Aqui. Vamos ver se é. E aí, meu querido, tá feliz ou não? Ótimo. Passar aqui com a família de todos. Muito bom, obrigado pelo convite, hein? Você já é da família. Feliz ano novo pra vocês. Você já é da família. E você? Tô muito feliz de estar aqui participando com vocês. Os melhores bolos você só encontra aqui. Vai estar aqui na descrição, viu, gente? Né, ó? Não é. É só pedir. É só pedir, entrar em contato. Você que mora aqui na região de Santa Catarina. Deixa o WhatsApp aqui embaixo, pode. Floripa, Palhoça, tudo região aqui. Isso. Eles entregam, tá bom? É isso aí. Gente, você viu o bolo lá. Se vocês não viram, a Anne vai deixar aqui só um takezinho do bolo, só pra vocês verem que. Bolo lindo. Além de lindo, é gostoso pra caramba, entendeu? Que a Anne comeu tudo. Just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay. Take me away. I want. Eu quero mostrar pra vocês o que ela trouxe. Porque lembra que nós íamos fazer só um churrasco? Ela fez só um churrasquinho. Aí ela, gente, ia fazer a cena na casa dela lá, o que eles iam jantar. Aí como eles querem. Quer falar um pouco? Fala. Fala, o que você quer falar? Fala pros pessoal, o que você quer falar? Fala. Fala. O que você quer? Fala. Feliz ano novo. Feliz ano novo! Feliz ano novo, gente! Feliz ano novo! Fala aqui você. Aí, gente, eles trouxeram tudo que eles iam comer lá na casa dele. Então, automaticamente ela fez uma seca pra gente. Mostra ela na câmera. Vou mostrar de costa, né? Gente do céu, meus amores. Olha esse daqui, gente. Olha. Agora, como que eu vou emagrecer? Como que eu vou ficar em forma desse jeito? Meu Deus do céu. Agora eu vou falar pra vocês, eu não. Vem aqui. Vem aqui, é responsável de tudo isso. Ó, vai falar. Então, o que é isso? Uma torta de bolacha com pêssego. É. Pudim. Trufa de coco. Eu pensei que era só pra enfeitar a sua mesa, mas é pra comer isso aí? É pra comer. É chique, né? Uhum. Que chique, olha, aí temos focar. Cereja, fisalis, uva com fios de ovos e amêndoas. E o de coco. A gente não sabe nem falar o nome da sobremesa. Isso ali é o quê? É um pernil com farofa e fios de ovos. Meu Deus, você é responsável, viu? Você é responsável pela minha gordura que eu vou adquirir aí uns 10 quilos. Então vamos lá, meu amor. Vamos comer? Nossa, olha como que ela tá linda. Não só a Laurinha, mas com... olha só como que a Anne tá pra arrasar. Olha, gente. A Anne falou que vai sair à noite. Vai. Que não sei pra onde, Anne. Não sei pra você, meu
amor. Só você, se for com você. Falsidade, gente. Mudou os cursos da hora. Com muita saúde, paz e alegria, que esse ano venha a ser vitorioso pra cada um de vocês, viu? Amém, gente! Vem, tia! Vem, aê! Que haja luz! Que haja luz! Eu quero mostrar a mesa, gente, como ficou aqui a mesa agora, depois que todo mundo comeu, ó. Feliz ano novo pra cada um de vocês, muita bênção, saúde, paz. A gente tá muito feliz de passar o novo aqui na nossa casa, aqui em Santa Catarina, aqui em Palhoça. A gente tá muito feliz, gente. A gente deseja tudo de bom pra todos vocês, tá bom?